Muito bem, galera. Aqui é o PI do blog Chaminé Tecnológica. E depois de uma semana sem vídeo, por causa de motivos de prova, estou voltando para fazer os vídeos. Agora, já que as provas acabaram, vamos voltar com as estreias da primeira semana de abril. Março passou agora com Fúrias de Titãs e Lorax. E vamos começar com esse vídeo que é Young Adult. Young Adults contra Young Adults, jovens adultos, vamos falar em português, que eu vou falar em inglês. É a história desse ser que terminou a escola, era a garota que todo mundo odiava. Ela namorava com esse cara que ela abraçou, que ela está abraçada. E ela saiu pra ir fazer faculdade e viver a vida dela. E ela tá voltando pra cidade dela e o cara casou, tem filho, a mulher dela tá grávida. E ela quer do mesmo jeito tentar conquistar ele. E tenta conquistar ele, chama pra sair e não tá nem aí. Ela é tipo, todo mundo cresceu e ela continua uma, como podemos dizer, uma menina do colegial, ou do ensino médio, ou da high school, depende de como você quer ser chamado isso. Então conta a história de pessoas, de, acontece bastante com bastante gente isso, que terminam o colégio, só que não crescem, né? Querendo continuar vivendo no mesmo jeito que viviam na época do colégio. You can come to the city with me, like we always planned. Mavis, I'm a married man. We can beat this thing together. Louis Toledano. Roger Barbaro. Omar Zemun. C'était pas Tichy, intègre représentant syndical. Então, galera, este filme, como do último vídeo que eu fiz há 2 semanas atrás, 2 semanas, isso também é um filme estrangeiro. O nome dele é Neves de Kilimanjaro. E conta a história desse cara que ele trabalhava no porto, e ele foi mandado embora por causa de uns problemas que aconteceu na empresa. E ele Uai, travou. E ele juntou dinheiro, um bom tempo, para ir viajar, para conhecer o Kilimanjaro. E sabendo ele e a mulher dele, e sabendo disso, bandidos entram na casa dele e roubam tudo, o dinheiro que ele tinha, e ele vai atrás procurar para saber quem foi. E eles são os autores são descobertos de forma inesperada diante do histórico que eles tinham. Então eles já tinham roubado alguma coisa antes. Então, mais um filme que não é tão trazido para o Brasil, é um filme francês que vai estrear. Ah, já estreou fora do Brasil, mas no Brasil está chegando agora. Fazer o quê, né? Brasil, né? Chega as coisas atrasadas. Quando chega, né? Once upon a time, in an enchanted kingdom, there was a beautiful princess. Este filme tá, acho que o mais cotado desse fim de semana, pra que dizem que vai fazer o mais sucesso, que quer estourar as bilheterias, que quer vender ingresso, que quer que todo mundo veja, que é o Mirror Mirror, que em português é Espelho, Espelho Meu. Vai contar uma das duas histórias que foram produzidas da Branca de Neve. Essa é a versão comédia, vamos dizer assim. É comédia, tem ação, tem um pouco de tudo nesse. E vai contar aquela história que a gente já conhece, né? Que é a história da rainha que não quer ser mais bonita e aí a Branca de Neve vai morar com os anãs, fazer gangbang. E uma das atrações desse filme é a própria Julia Roberts, né? Que vai fazer a madraça. E é isso. É um filme que você já sabe.
o que esperar, né? Vai ter comédia, vai ter um pouco de ação. Vai ser um pouco de tudo, vamos dizer, esse filme. Puppy love. What am I supposed to do with a puppy? You can rub my tummy. É bom pra ver se... Sei lá. É bom pra se distrair, né? Levar as crianças pra ver. Acho que dá até pra... Pra cogitar de... Ah, não tenho nada pra fazer e vou ver esse filme aí. E como esse daí é um dos outros filmes... Um dos filmes que estão fazendo da Branca de Neve... O outro... Que vai... Vai ser, por enquanto, vai estão dizendo que quem tá, vai fazer a Kristen Stewart, a Bella, é o caçador, o caçador e a Bella, um negocinho, a Branca de Neve. E esse é o filme comédia do Branca de Neve. O objetivo da expedição é ligar o país de norte a e pela primeira vez aqui no Chaveirada Tecnológica, na parte de filmes, um filme brasileiro não está no começo do vídeo. E o que significa isso? Que ele não é uma bosta. Se o vídeo, se o filme brasileiro tiver o vídeo e for o primeiro, é porque ele é uma bosta. Não necessariamente todos os primeiros filmes que eu coloco são uma bosta, mas todos os filmes brasileiros são uma bosta. E nesse caso, eu, o nome é... o tema é interessante. Tem, pelo trailer dá pra ver que ele foi bem filmado e tá com um final, uma finalização boa. E tudo leva a UPI com a minha ideia, com a minha opinião fecal de que o filme vai ser bom. Esse filme se chama Xingu e ele conta a história da época da interiorização do Brasil, onde eles faziam expedições com sertanejos para desbravar o interior do Brasil. E esses três seres que aparecem mais, que chegaram no navio e tal, esse daí que tá beijando a Índia, eles são o Caio Blá, os carinha aí, eles são irmãos, eles são os irmãos Vilas Boas, que na época das expedições para o interior do Brasil, eu esqueci qual é o nome, mas tem que ser rápido. Eles, além de conhecer os índios, acharam eles, expedição São Francisco, acho que não é, é uma expedição, esqueci. Eles, além de conhecer os índios, ficarem amigos dos índios, eles criaram o Vale do Xingu, Parque Nacional do Xingu, e começaram a lutar contra a tirarem eles dali e lutarem pelos índios, né? Então eles foram bem importantes, o Parque Nacional do Xingu ainda existe, eles criaram. E o filme, se retratar isso direitinho, vai ser muito zica. Vai ser muito bom mesmo o filme. E eu tô esperançoso com um filme brasileiro bom, realmente. Oi, Cleon, ça va? Isso aí, galera. Chegando para o último trailer... Da nossa volta, né? Ficamos... Da minha volta. Fiquei aí uma semana sem fazer vídeo, na moleza, só me matando de estudar. E este filme é o americano, não tem o americano. É americano. E ele... Esse cara aí, eu acho que pelo que parece, ele está na França. E ele... recebe o telefonema, aquele telefonema que ninguém quer receber quando sai de casa. Ligaram e falou: alô, meu irmão, sua mãe morreu, na boa, chega aí. A mãe dele morreu, ele voltou para os Estados Unidos, descobriu que foi resolver o negócio de herança, né? E viu que não era só isso, tinha uma, a Salma Hayek, que é uma, vamos dizer, uma dançarina, para não dizer, uma mulher de vida fácil, é uma dançarina. Que também ficou envolvida com a mãe dele. Ele vai ter que descobrir uma série de mistérios sobre a morte da mãe dele e essa mulher.
É isso, galera. Se vocês gostaram, comentem. Se não gostarem, também comentem. Deram curtir. E é isso. Esse foi mais uma estreia do cinema. Procurem no cinema mais próximo pra ver se tem. E um bom filme, galera.